E aí família, tudo bom com vocês? Por aqui, graças a Deus, tudo certo e começando mais um vídeo no canal. Meu nome é Davison Oliveira, sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo. Família, vocês se lembram daquele vídeo que eu fiz aqui no canal? Vou deixar o link aqui na descrição, tocando o som do Fusca. Assim que ficou pronto, eu fiz uma playlist aleatória por minha conta e pedi a opinião de vocês sobre quais músicas vocês gostariam de ouvir aqui no Fusca, no som do Fusca. Então, chegou o grande momento, a gente dar um super rolê de Fusca e curtindo as músicas. Família, é o seguinte, ficou uma salada mista, sério, mas músicas muito bacana, muito boa. Como vai ser esse rolê, Davison? Família, é o seguinte, infelizmente aqui pelo YouTube não tem como a gente deixar tocar a música 100%, senão dá direitos autorais. Infelizmente, isso é péssimo pro canal. Então assim, vai haver alguns cortes, igual eu fiz no último vídeo, certo? Mas todas as músicas que vocês pediram, pelo menos quase todas, eu consegui colocar pra gente dar um super rolê e curtir essa música, certo família? É o seguinte, durante o rolê, eu não vou ficar conversando, vou ficar atrapalhando. Vocês vão de carona comigo no Fusca, certo? Que a gente sempre faz nos rolês, só que dessa vez, em vez de a gente estar trocando uma ideia, a gente vai curtir uma música bacana, vai dar aquele super rolê de Fusca e vai curtir o momento, certo família? E é o seguinte, se você que é um apaixonado ou uma apaixonada por Fusca, já te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos, deixar aquele like que fortalece muito. Só lembrando família, para quem assistiu o último vídeo, foi lançado a meta dos 10 mil primeiros inscritos. Davison, o que é que vai aprontar? Família, se Deus abençoar, se for da vontade dele, assim que a gente bater essa meta dos 10 mil inscritos, eu vou trazer o ar-condicionado para o Fusca e vou filmar todo o passo a passo da instalação do ar-condicionado, tudo certinho. Se você ainda não acompanhou esse vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição. Então assim, vamos dar aquele super rolezão de Fusca, igual eu mencionei. Vou ter que cortar algumas partes das músicas, mas a gente vai curtir bacana e vocês vão de carona comigo, certo família? Não vou estar conversando, não vou estar trocando uma ideia, a gente vai de boa, tranquilo, curtindo um sonzinho bacana. E outra coisa família, nesse vídeo eu não vou colocar o som tocando no 12, super altão, porque isso a gente já fez com ele parado. Isso aqui vai ser um rolezinho bacana pra gente curtir. Mas se você é que nem eu, gosta de causar com o som do carro, deixa aqui nos comentários pedindo que eu faça um vídeo desse modelo. Que aí sim família, a gente vai preparar aquela playlist. E se sua música não tocar nesse vídeo, já deixa também, é o seguinte, ó, no próximo vídeo que tu fazer de música no carro, eu quero essa música assim e tal, traz pra gente, que eu vou trazer família. Aí sim a gente faz um vídeo, pode ser um rolê também, só que aí causando com som. Tem um horário específico, tem um local aqui na cidade família, que enche de gente e a gente pode pegar a reação da galera com o som do Fusca no 12, certo família? Então sem mais enrolação, bora para mais um vídeo.
dar esse vídeo no começo. É isso aí, família, esse foi o nosso rolê. Espero que vocês tenham gostado. Estamos indo em busca dos 10 mil primeiros inscritos aqui no canal. Então, se ainda não se inscreveu, já se inscreva aí. Ativa o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Deixa aquele like que fortalece muito. Família, curtiu o rolezão? Tocou a música que tu queria aqui? Ainda não? Deixe nos comentários que no próximo vídeo eu posso estar trazendo a música de vocês. Se tu tem um amigo, uma amiga, um parente que é apaixonado por Fusca, gosta de curtir um rolezinho de Fusca, já compartilha esse vídeo aí com o seu amigo, com esse teu parente, porque pra gente chegar bem rapidão na meta dos 10 mil inscritos e assim eu poder estar trazendo o ar-condicionado também pro Fusca. Dessa vez a gente vai voar um pouquinho alto aí em busca dos 10 mil inscritos, mas vai vir algo muito bacana, família, que é o ar-condicionado pro Fusca. Certo, família? Então é isso aí, meu muito obrigado, valeu, falou!